Que bravo, hein? Ai, que bravo. Deixa acabar com o chinelo. Tudo bem, meu marido? Tá tudo bem? Mordendo. É que dá vez. Aí, morde mesmo, morde que é chato. Já se joga pra janela. Vai tendo uma fé. Eu tô no chinelo mesmo. Não faz nada no chinelo. É, daqui a pouco eu faço marca de dente aí furada. Eu nem entendi isso direito. Ai, acho que da vez. Ai, caraca, mano. Ai, caraca. Alô.